Fala, galera. Belezinha com vocês? Lucas Felipe aqui na área novamente. Como vocês podem perceber ali ao fundo, estamos aqui na rodoviária de Uberlândia, mais uma vez, no período da tarde. Só que eu havia prometido que tentaria vir aqui em três horários, né? Na parte da manhã e na parte da noite. E à tarde eu já vim, já que foi no sábado. Vocês vão ver no encardezinho, se vocês não viram. Vou deixar o encarde aqui na tela ou o link na descrição aqui desse vídeo, vocês vão poder acompanhar como foi a tarde aqui em Uberlândia. Só que hoje eu tô aqui, vamos dizer assim, em edição especial. E já eu conto pra vocês o que vai rolar aqui hoje. Mas antes disso, vamos aos recados. Se você é novo aqui no canal, está vindo pela primeira vez, considere estar se inscrevendo no canal. E se você já é um inscrito e não recebe notificação do YouTube quando chega vídeo novo... Opa, chegou o Expresso, é um parceiro nosso aí, inscrito, e não recebe notificação do YouTube quando a gente posta vídeo novo aqui no canal, peço para que você clique no sininho para o YouTube estar notificando vocês quando chegar vídeo novo. Feito tudo isso, vamos lá continuar as informações. Bom, como eu disse, estamos aqui em edição especial. No vídeo anterior, vocês vão ver que aqui ao fundo, aqui, perto da garagem da Expresso Uber, veio um Real Expresso, um Rápido Federal, e parou ali. É da linha BH Nápoles. E passou reto. Lá pra baixo ali. Se não entrou, deve ser o Goiânia. Da Rápido Federal. E hoje ele vai passar aqui também, só que é um Buscar. Mas a gente vai acompanhar mais tarde pra poder ver. Vamos ficar ali na entrada ali, ó. E vamos poder ver certinho o bichão chegando, mas bora lá acompanhar um pouquinho lá dentro, lá o que tá rolando lá dentro. Belezinha? Bora lá acompanhar e desejo a todos uma boa viagem e aperta o cinto. Valeu! Bom, galera, voltando, agora são 12h33, chegando esse Estrela aí, ó, de Itumbiara para Rio Verde, mas acho que não é essa linha não. Isso daí tá a serviço da Rotas. Esses carros aí é os viagens que veio da Breda, esses carros bravos aí, rodando agora na alta temporada. Mas a gente vai só mostrar aqui um pouquinho como que tá as plataformas. Saiu agora há pouco o Expresso Transporte de Goiânia para Curitiba. Saiu o Princesa para Florianópolis. Lá na plataforma a gente tem um Platina, um Gontijo, o Flores da Útil, Cuiabá Rio. E tem um Princesa do Norte e um Expresso União. E aí depois eu volto lá fora mostrando pra vocês onde que é o lugar certinho lá que a gente vai estar esperando e explicar direito o que é que vai acontecer por aqui hoje. Belezinha? Ó, o extra do Curitiba. Curitiba, Uberlândia. Saiu agora. Indo pra garagem. E daqui dá pra ver, a gente tá aqui na saída, né? Dá pra vocês ver as plataformas e os carros. Aí ali temos um Platina que tá saindo. Temos um Gontijo. Um Útil, um Platina que chegou e um Expresso União. E agora há pouco, como vocês acompanharam, viu só um pedacinho, saiu o Princesa. Ó, o Vampijo chegando. Assim fala o filho do nosso amigo Willy, do canal Willy Bus.
Platina saindo de Uberlândia para Itumbiara. Scania. Motorista nos cumprimentou e partiu para Goiás, logo ali. Saindo um Ideale deles também. O Gontijo parou ali, ó, entre a plataforma, na plataforma 12, né? Deve ser o Araxá, 15 horas. Platina, motor dianteiro. É isso aí. Vamos aguardar aqui só até o útil sair. E depois a gente vai lá fora que eu vou explicar melhor para vocês o que vai acontecer aqui. O que está acontecendo, né? O porquê que o Lucas está aqui na rodoviária mais uma vez na luz do dia. Bom, galera, agora está saindo o Expresso União. Agora são 2h42. Ele saiu de Jataí com destino a Uberlândia. É o 10.337. Beleza, Fábio? Saí na foto. Saiu. Esse daí é o parceiro Fábio. Trabalhou comigo na catedral. E tá chegando aí no trecho agora. Vamos descansar. Isso aí. Enquanto isso, a plataforma, o Estrela, o 1350 da Rotas, e os mesmos de sempre ainda continuam lá. O Cuiabá deve estar para sair e a gente vai aguardar ele. Galera, uma coisa que eu queria comentar com vocês, para quem ainda não veio aqui em Uberlândia, o engraçado dessas plataformas aqui é que a numeração delas, elas não são igual a maioria, tipo, com as plaquinhas em cima de cada plataforma. Dá pra vocês perceber, ó. 16/17, 15/14 e assim vai indo, né? Então o Rotas tá na plataforma 15 e o Estrela está na 16 e a última aqui, onde para o Belém Rio, é a 16. Então isso, no caso, há um diferencial aqui dessa rodoviária daqui de Minas, Uberlândia. Não sei se Uberaba é assim, já passei por lá, mas não cheguei a prestar muita atenção. Mas se alguém que for de lá estiver vendo um vídeo, for assim também, deixa nos comentários aí. Belezinha? O Estrela tá para sair, já ligou, já deu partida. Vamos aguardar ele sair. Vamos aguardar e ver qual que é o destino dele mesmo. Portas fechadas, agora são 2h03 e o Estrela está partindo. Seu número de ordem quando era da Rotas era o 56.710. Bom, era não, continua, né? Que ali estava escrito grande, agora está pequenininho do lado ali. Tá indo pra Uberaba. O motorista nos cumprimentou e partiu. Aí os passageiros têm duas escolhas: ou vai nesse pra Uberaba ou naquele 350. Qual será que é mais confortável? Fica aí a pergunta. Qualquer dia a gente faz um tour. A gente viaja nesse pequenininho e volta no 1350. O Flores ali chegou a se manifestar, mas voltou. O passageiro deve ter chegado de última hora. Fatal.
Mas vamos aguardar aí, que parece que ele já tá de saída também. E aí, ficando só na plataforma então, um giro rápido, Cuiabá, Rio, o Gontijo 21190, ele é o Recife, Rio Preto, o outro 18035, ele é o Uberlândia de Araxá, e o Rotas 15 horas é o Uberaba. Olha lá, começou a sair o carro. Vamos nos posicionar aqui para pegar ele de frente. Pegar ele de frente é meio difícil, né? Mas vamos filmar ele aqui, do lado do passageiro, porque ali onde a gente estava, a gente filma só o lado do motorista. E o engraçado é que esses carros, o câmbio não é Power Shift, ele é I-Shift. Ele é tipo caixa ZF. O bichinho deslancha, que é uma beleza. Partiu aí, ó. Flores. Belezinha? E agora tá vindo o Vampígio. Recife, Rio Preto, Recife. Rio Preto, Recife. Esse já é um Scania 124. Sete velocidades. Isso aí, galera. Bora lá do outro lado lá agora. Você piscou e a gente chegou. Bom, estamos aqui na entrada, como vocês podem ver. Ali é a entrada dos veículos. Então, como eu tava falando para vocês, a gente, no vídeo anterior, vocês podem acompanhar aí no vídeo que o ônibus passa aqui embaixo, aqui, né? Eu vejo apontando um Rápido Federal, um G7 trocado, se não me falha a memória. E eu achando que ele ia entrar aqui dentro da rodoviária, só que ele não entra, como vocês podem acompanhar aí no vídeo. Ele entra na rua de baixo aqui. Então aí eu pesquisei, averiguei com o pessoal aí. E essa linha é o BH Anápolis. Então tem até um de noite aqui uma vez que eu cheguei de viagem e parou um DD ali. Aí eu dei a volta pra ver, era o BH Anápolis, né? Era o Goiânia, desculpa. Rio Goiânia, se não me engano. E aí ele para ali. Então, mais ou menos umas 3h45 da tarde, por aí. A gente vai se posicionar ali, ou até antes, né? A gente vai ficar por ali para guardar ele passar. E fora, ficando ali meio que no entroncamento ali, a gente consegue filmar também, pegar os que vai chegar e entrar aqui para dentro da rodoviária. Segundo informações, parece que o Stone Hall, não sei se foi esse, né? É o 11933. Da UTI vai passar aqui hoje, sentido Cuiabá, daqui a pouco, né? Então a gente vai ficar aí por aí. Vamos aguardar um pouquinho que esses carros passar por aí e depois partiu. Hoje não tem um horário específico, mas estamos aqui mais em busca do buscar da Rápido Federal. É o 1913, se eu não me engano, 1913 e 1915. Mas é isso aí, galera. Só esclarecendo para vocês, como vocês viram no vídeo anterior e um pedacinho aqui no trecho que eu coloquei para vocês, o Rápido Federal parou ali, né? Na rua ali do lado da garagem da Uber VIP. Falei errado o nome da empresa, chama Uber VIP, é uma empresa de turismo daqui de Uberlândia, que ali eles usam como garagem, ponto de apoio da Real Expresso. Beleza? Então a gente vamos estar por aí. E já sabe, se você é novo, está chegando por aqui, considere se inscrever no nosso canal e não deixe de compartilhar nas redes sociais e deixar o like e comentário. Isso é muito importante para o crescimento do nosso canal. Beleza? É nós aí, vamos aguardar. Partiu! Bom, galera, voltamos aqui, ó, só para mostrar. Estamos aqui às margens da rodovia, né? Essa rodovia aqui vem do Prata, da região do Goiás. E aí, provavelmente o carro, provavelmente não, né? Ele vai vir por aqui. Vai fazer esse trajeto e vai subir ali, onde virou Voyage.
Como eu disse para vocês, aqui é a garagem da Uber VIP, ponto de apoio da Guerino na linha Andradina Uberlândia de aviação Mota. E a gente vai estar aqui aguardando aqui, ó, o carro passar, né? A gente vai ver. Ó, o circular que eu falei para vocês da Express Araguari para Araguari, né, de 12h20. Ele vai fazer o retorno ali. Vai sair ali em cima daquele poço ali. E aqui onde a gente está, aqui a gente vai poder acompanhar o que vai vir de Brasília, do Rio, essas coisas, passar por ali. E vamos também esperar o buscar vindo por aí. Belezinha? Tá, é falar que era um ônibus que estava vindo ali, mas é um vulto de um caminhão ali, ó. Mas a gente vai estar por aqui aguardando. Beleza? Agora é 3 horas e 10 minutos, a gente vai continuar aguardando. Só retificando, galera, aquele Rotas ali não é Uberaba, é Iturama, tá? E olha o circular que eu falei, suburbano. Poxa. Na verdade, era pra ele virar aqui, mas a gente vai ficar aqui e vocês vão ver só que os bichinhos só por aqui. Esse daí é o mesmo do outro dia, 3701 do sábado, quer dizer que foi e entrou por ali. Vocês vão ver só. Beleza? Agora na passarela aí, ó, um turismo. Ex-Brasil Sul. Parou ali, já tá perdido olhando o GPS. Agora aí na rodovia, olha o Real Maia chegando. Deve ser o São Paulo Pilão do Arco. Acompanhar ele fazer o retorno ali, ó, que é rápido também. Ó, o Real Expresso, se não for o Catalão, deve ser um... eu imagino que seja o Catalão. Ele vai parar aqui daqui a pouco, aqui do nosso lado. Os dois vai dar a volta ali, ó. O bom de ficar pescando aqui na rodoviária de Uberlândia é se você ficar na saída, você consegue pegar os carros de turismo que passa aqui, igual esse que passou agora há pouco, passou aqui na marginal. Mas quando passa ali na rodovia ali, aí fica só na lembrança mesmo. Olha lá, ó. Ó, o Catedral chegando. É, os carros novos também. 2339. Aí vem o Real Expresso também. Tá vindo um Real ali embaixo. E ó, a informação foi furada. Olha ele aí, ó, Anápolis para Belo Horizonte, 14h26. Olha o Catedral passando ali em cima. Eu arrisco que seja o Apodi. Apodi, Rio Grande do Norte. Mas vamos ver na hora que ele passar aqui embaixo aqui. Enquanto a gente aguarda a chegada do Real Maia, nas imagens temos o Rotas.
E agora tá vindo aí o pilão do arco. Rotas que às vezes faz a rotatória lá embaixo, na entrada do Jardim Brasília, ou faz nessa daqui de baixo aqui, que é o caso que ele vai fazer nessa de baixo. Agora vindo aí o Real Maia. Ó, o Real Expresso. Pelo prefixo é o mesmo do sábado, então eu imagino que seja o Catalão Uberlândia. Aí sobe um Catedral e um Reunidas Caçador tá chegando aí. Catedral. É leito. Olha. Então tá. Leito LD, primeira vez. Dos New G7 deles. Bora lá. Diferenciado aí, ó. A serviço da Rotas. A Platina. Quando eles vêm aqui por baixo, que ele vai virar ali no setor de encomendas. Só pra mostrar, ó. Ali então seria o ponto de apoio da Real Expresso nessa linha. O Anápolis BH. Aí ele para ali. Beleza? Motorista cumprimentando, chegando São Cristóvão buscar. Ó, Rotas. E é isso aí. Bom, galera, a gente voltou aqui, ó. Olha quem tá passando lá em cima, lá, puxar no zoom. É o Real Reunidas. Reunidas Caçador. Eu acho que esse daí é o que tá indo para São José do Rio Preto. Vai passar lá, né? Tá indo para Santo Ângelo. Vamos ver. É, de Barreiras para Santo Ângelo. Esse daí vai passar. Esse daí vai passar por São José do Rio Preto. Real Expresso tá parado ali no ponto de apoio ainda. Daqui a pouco segue viagem. E ali embaixo tá vindo um buscar da Viação Platina. RSD. E logo aí, ó, o buscarzinho. O motorista chamou nas luzes. É isso aí. Olha a gente aqui novamente. Estamos na entrada da rodoviária de Uberlândia, como vocês podem perceber, e atrás da garagem da Uber VIP. Então, galera, a gente estamos aqui à espera do buscar. Eu achei que não ia passar, mas o que passou, ele está indo para Anápolis, se eu não estiver enganado. Anápolis, o que a gente está esperando está vindo. Eu não entendi direito o itinerário, mas aqui eu sei que ele vai passar ainda. A gente vai esperar. Eu tento explicar depois com mais calma. Aquele lá, ele veio de Anápolis para Belo Horizonte. O outro tá vindo de Belo Horizonte para Anápolis. Aí, ó, vocês podem ver o New G7 da moto chegando.
tamo aí, gente. Aí, vamos lá. Hoje é segunda-feira. Agora... Pera lá. Então, gente, vamos só recapitulando. Hoje é segunda-feira. Estamos aqui nas margens da rodoviária de Uberlândia para aguardar a passagem do Buscar Novo da... Uma das unidades, né? De Buscar Novo da Aviação Rápido Federal, que vai estar na linha Belo Horizonte a Anápolis. Vai passar daqui a pouco. E enquanto ele não passa, a gente tá vendo um movimentinho do que passa por aqui. Fora ele, tá, vai passar daqui a pouco o Stonehawk, que é o 11.933, sentido Cuiabá. E a gente tá às margens da rodovia, a gente vai ver ele chegando e vamos que vamos. Beleza? É nóis, tamo junto. Ali, ó. Era isso daí que tava falando pra vocês, ó. Esse buscarzinho da Rápido Federal.